ingressei na instituição em 1995, vindo redistribuído do Ministério das Comunicações em Brasília, onde fui concursado. Atualmente trabalho no, na unidade de gestão de pessoas da instituição. Sou graduado em Ciências Contábeis pela Universidade Estadual da Paraíba, com especialização em Contabilidade Pública e em Auditoria Governamental, ambas pela Universidade Gama Filho. Bom, em primeiro lugar, eu me interessei a partir de catalogação de fotografias antigas, né, de São Gonçalo. Comecei a catalogar essas fotos e, a partir dessas fotos antigas, de décadas pretéritas, do século passado, eu comecei a me interessar. E a partir daí surgiu essa vontade de uma publicação, né? Inicialmente, uma publicação iconográfica. Mas a partir de determinado momento, a gente sentiu a necessidade de uma publicação histórica, escrita mesmo, né? E a gente acabou juntando essas duas necessidades, né? E a gente fez uma obra escrita, mas que ao mesmo tempo contempla bastante fotografias que retratam a historicidade do distrito de São Gonçalo. O distrito de São Gonçalo, ele adveio, né, a partir de alguns sítios, né, e aí a gente retorna até o povoamento dos sertões em início do século XVIII, né, e aí havia um sítio lá, um sítio privado, né, de nome São Gonçalo. Então, na década de 1920, o governo federal, sentindo a necessidade de construção de reservatórios para amenizar os efeitos da seca, ele efetuou a desapropriação de alguns sítios, de algumas propriedades e algumas fazendas naquela localidade, né? E a partir daí iniciou a construção do açude, o açude e a construção da vila. Como um dos sítios era o sítio São Gonçalo, então acabou originando o nome de São Gonçalo para o distrito e para o próprio açude local. Haviam moradores, haviam proprietários privados, né? Então todo esse pessoal foi indenizado pelo governo federal para a construção do açude, que foi o grande referencial aqui para essa região, e para a construção da vila e instalação do órgão público. Na época era o IFOX, Inspetoria Federal de Obras contra a Seca, que foi instalado na região, depois transformado em DENOX, Departamento Nacional de Obras contra as Secas. A grande obra, ela foi planejada e iniciada pelo presidente da República, o paraibano Epitácio Pessoa. A partir de seu ingresso na presidência da República no ano de 1919, ele iniciou um programa de açudagem em todo o Nordeste brasileiro, certo? Então, ele deu início à construção concomitante aqui dos açudes de Buqueirão de Piranhas, antigo Buqueirão de Piranhas, atual Engenheiro Ávidos, e de São Gonçalo, que são dois açudes que represam o rio Piranhas. Então, a sistemática implantada pelo governo federal foi de perenizar esse rio, importante rio da região, que foi um rio que originou justamente o povoamento aqui na região, o Rio Piranhas. Então, ele começou em 19, mas a construção foi interrompida com o término do mandato do presidente Epitácio Pessoa. O mandato dele terminou no dia 15 de novembro de 1922, e aí passou quase 10 anos parado a construção. Só retornou após a ascensão de Getúlio Vargas à presidência da República, com a nomeação do também paraibano José Américo de Almeida para o Ministério da Aviação e Obras Públicas. Então, a partir de 1932, as obras foram retomadas. A cidade de Sousa e essa região aqui, Nazarezinho, Aparecida, toda essa região aqui foi beneficiada, e alguns sítios, né, também que já existiam na época, toda essa região foi beneficiada pelo açude de São Gonçalo. Né? Além do grande, o açude de São Gonçalo passou a ser um açude distribuidor. Na realidade, o grande açude mesmo é o de Buqueirão de Piranhas, com capacidade para em torno de 250 milhões de metros cúbicos, enquanto que o de São Gonçalo a capacidade é de 45 milhões de metros cúbicos.
O Rio Piranhas, ele nasce na Serra do Bongá, né, no distrito de Bonito de Santa Fé, e corta a Paraíba, o território da Paraíba, e até o Rio Grande do Norte. Ele adentra no Rio Grande do Norte e, através do município de Macau, lá também no Rio Grande do Norte, ele desemboca no Oceano Atlântico. O açude, ele foi efetivamente inaugurado em 1936. Com a inauguração do açude, ocorreu também, né, a instalação da Inspetoria Federal de Obras contra a Seca, um órgão bastante atuante na época, e aí houve um grande incremento na irrigação na região, certo? A partir de 1936, houve efetivamente um incremento na região de Sousa, abrangendo vários sítios, tudo isso administrado pela IFOX, com a construção dos canais, canais grandes de irrigação, canais norte e sul, que cortam a região. Então, a partir daí, houve também a instalação do posto agrícola de São Gonçalo, que foi inaugurado em 1934, com o desenvolvimento de pesquisa, de grande produção na região. Em 1937, houve a implantação do Instituto Agronômico José Augusto Trindade, que se tornou o primeiro instituto de pesquisas agronômicas em climas semiáridos do planeta. Somente após a Segunda Guerra Mundial é que os Estados Unidos implantaram um instituto semelhante no mundo, certo? Mas esse de São Gonçalo já desenvolvia pesquisa tanto em áreas agrícola, como também na área zootécnica, de fitossanidade, de melhoramento genético de plantas, de animais. Então era um instituto de grande valia e produzia pesquisa não só para a região, mas para todo o Nordeste brasileiro. No capítulo, específico destinado à educação, a gente contempla todas as instituições de educação que efetivamente elaboraram no distrito de São Gonçalo. Desde do início da década de 1940 até os dias atuais, certo? A gente também destinou uma parte, né, especial deste capítulo para contemplar a história da Escola Agrotécnica Federal de Sousa, atual IFPB Campo Sousa. A escola, ela começou a crescer muito na década de 1980, certo? E a área, tanto a área agrícola como a área educacional que ela possuía, não comportava o seu crescimento. Então, a partir de um convênio efetuado entre o DENOX e a Escola Agrotécnica Federal de Sousa, ocorreu a cessão de uma área lá no âmbito do perímetro irrigado de São Gonçalo, de 128 hectares para instalação da Escola Agrotécnica, né? Uma nova unidade da escola. Então, a escola começou a ser construída em 1985 e, em 1987, passou efetivamente a trabalhar, né, tanto a parte teórica como a parte prática, as unidades educativas de produção, toda essa parte agrícola e zootécnica, começou a funcionar na escola. E aí, no perímetro irrigado de São Gonçalo. Então, a partir daí, a escola passou, foi um processo de simbiose mesmo, de benefícios tanto para o acampamento de São Gonçalo como para a própria escola, né? Então, a escola começou a crescer bastante, e a partir daí passou a ser um grande referencial para a região, né, a partir dessa década de 1980. E hoje a escola está grande, né? Um campus de respeito para toda a região aqui do sertão da Paraíba. E a gente destaca também um resgate que a escola fez com a implantação do Laboratório de Solos. O Laboratório de Solos da instituição foi instalado no ano de 2003, e esse laboratório constitui-se num resgate do antigo Laboratório de Solos de Física e de Química, que funcionava no Instituto Agronômico José Augusto Trindade, na década de 1930. O laboratório foi desativado no final da década de 1960. Na década de 80, houve uma tentativa de uma nova instalação, mas não
obteve êxito, né? E agora, desde 2003, a região foi contemplada com esse laboratório de solos da Escola Agrotécnica Federal de Souza, atual IFPB. A cultura do coco, ela não havia sido instalada, né, ainda no início, né? No início, na década de 1930, nas grandes secas que ocorreram na década de 40, na década de 50, o forte mesmo da irrigação lá em São Gonçalo era mais o arroz, certo? Então, o arroz, a banana, mas lá funcionava mesmo a policultura, todos os tipos de cultura eram desenvolvidos, né? Tomate, batata, macaxeira, então, todos esse tipo de tanto a fruticultura como legumes, certo? Havia um setor no Denox, HPS, né? Horta e pome silvicultura. Então, o coco ainda era muito, a cultura do coco era muito acanhada na região. A gente praticamente não consegue ver culturas de coco nessas fotografias antigas, né? A partir da instalação do perímetro irrigado, mesmo na instalação do perímetro irrigado aí, início do ano de 1973, o coco ainda não era forte. A gente vê a banana ainda como forte, o próprio arroz, também o tomate, né, a goiaba, certo? Então, na instalação do perímetro, somente a partir da década de 1990 que houve esse incremento na cultura do coco, né? E a gente observa que a cultura do coco é uma cultura onde os custos são bastante reduzidos. Então, acho que isso aí foi um dos motivos que levou o pessoal a enveredar por esse lado da cultura do coco, né? Os custos são bastante reduzidos. O grande ingrediente mesmo para a produção do coco é o consumo de água, certo? O consumo de água realmente é muito grande. E aí, como não havia muito problema, né? O consumo humano era pequeno, o próprio consumo da cultura também na época, as terras irrigáveis também eram bem menores, né? Então, no começo, não havia problema de falta d'água. Mas aí, com o crescimento, né, o crescimento exponencial da cultura do coco aqui na região, em todo o perímetro, praticamente se tornou uma monocultura, né? E aí está havendo aí um colapso de água, redução dos níveis de chuva, redução dos níveis pluviométricos, aumento do consumo de água, e o sistema de irrigação antigo, esse sistema de irrigação predominante na região por superfície, por gravidade, foi implantado ainda na década de 1930 e hoje a gente vê que é um sistema totalmente inviável. A gente vê assim, de muito interessante é que São Gonçalo era um centro de pesquisa, um local bastante desenvolvido através do seu Instituto Agronômico José Augusto Trindade, né? Alguns autores colocam, né, que São Gonçalo era a sala de visita do Nordeste brasileiro, né? Principalmente devido às visitas presidenciais, em que a gente destaca um capítulo exclusivo para narrar essas importantes visitas presidenciais, desde a primeira visita do presidente Getúlio Vargas no ano de 1933, em que veio inspecionar as obras de construção do açude e da própria vila de São Gonçalo, né? Getúlio que retornaria também para inaugurar o Instituto Agronômico José Augusto Trindade no ano de 1940, certo? Passando aí pela visita de Eurico Gaspar Dutra também, que visitou o próprio Instituto no ano de 1949, a visita de Juscelino Kubitschek durante a grave seca de 1958, onde ele instalou um programa assistencial de atendimento aos flagelados desta seca, certo? Tivemos também a visita do presidente Ernesto Geisel em 1977, certo? Onde ele veio inaugurar o projeto Sertanejo, certo? Até a última visita, que não foi uma visita presidencial, mas acabou sendo a visita de um candidato à presidência da República, que posteriormente assumiria o cargo de presidente, no caso de Lula, que veio em 1994, naquele programa de governo dele, Caravana da Cidadania, onde ele veio debater a transposição das águas do Rio São Francisco aqui para a região.
sobre a história, tem algumas publicações pontuais, né? Tem alguma publicação folclórica da região sobre alguns casos engraçados, algumas publicações técnicas, né, também voltadas para a região de São Gonçalo, algumas publicações em relação à questão social do perímetro irrigado, né, algumas publicações relacionadas à seca, né, o histórico da seca, relacionadas ao Denox. A história de São Gonçalo, ela, de qualquer maneira, ela está intrinsecamente ligada à história do Denox, certo? Mas um documento que abordasse todos os temas, o tema social, o tema econômico, o tema histórico, esportivo, administrativo, que envolvesse algumas personalidades que fizeram a história realmente local de São Gonçalo, que contemplasse todas essas visitas presidenciais, que descrevesse a religiosidade local desde a década de 1930, os pontos históricos como a Gruta de Nossa Senhora de Lourdes, o Hotel Catete, o restaurante O Mirante, certo? Os setores históricos do Denox, que elaboraram aí durante várias décadas, mas que infelizmente foram extintos, e todas essas pessoas, todos os funcionários, servidores que efetivamente trabalharam nestes setores, a gente conseguiu resgatar. Então, esse trabalho completo, né, a gente entende que não existia ainda para São Gonçalo. Foi um trabalho árduo, né, mas ao mesmo tempo gratificante, né? A gente conseguia realizar entrevistas, né? Todos os domingos à tarde a gente ia para São Gonçalo, uma vez que eu não resido em São Gonçalo atualmente, resido em Sousa, mas todos os domingos à tarde, durante 18 meses, a gente se deslocava a São Gonçalo para entrevistar algumas pessoas mais idosas lá, não só de São Gonçalo, mas dos núcleos de Marisópolis e também aqui de Sousa, porque alguns são gonçalenses hoje residem aqui em Sousa. Então a gente fez esse trabalho de entrevista, um trabalho de leitura de livros, de consulta a bibliografias diversas de escritores aí da região, como também escritores de outras regiões. Também conseguimos catalogar alguns trabalhos acadêmicos, teses de doutorado, dissertações de mestrado, monografias de especialização. Conseguimos também leituras de jornais antigos, diário oficiais desde a década de 1920. Conseguimos relatórios administrativos da Inspetoria Federal de Obras contra as Secas também, né? E jornais aí da União, e conseguimos contactar alguns são gonçalenses que residem fora, através de telefones. Foram várias frentes de consulta, né? Consulta na internet, através do sites de busca. Então, tudo isso a gente conseguiu levantar um acervo impressionante mesmo sobre São Gonçalo, né? E graças a Deus a gente está conseguindo publicar essa obra aí. A gente até cita alguns aqui, né, algumas pessoas que trabalharam na revisão da obra, né, os professores Frank Wagner e Rosângela, né, que participaram efetivamente da revisão da obra, assim como também a professora Leuzi Edna, o professor José Erlan, muita gente aqui do IFPB, né, que trabalharam efetivamente na escrita da obra. E lá em São Gonçalo também foi muita gente de São Gonçalo, né, que concedeu entrevistas aí importantíssimas. São muitos, não dá para a gente citar assim, mas a gente colocou até alguns aqui também que trabalharam na revisão de conteúdo, como Assis Oliveira, do Denox, Lavino Pereira, Yuso Alves, né? Meu pai, né, compareceu em todas as entrevistas, né, e sempre acompanhando e discutindo, né? Às vezes uma pessoa ia falar determinado assunto e ele sempre ajudava, né? Ele estava lá como um co-entrevistador, mas ao mesmo tempo auxiliando, né, resgatando os fatos com aquela pessoa que estava sendo entrevistada. A gente conseguiu aí realizar um evento importante aqui, né, que foi o lançamento do livro aqui no campus do IFPB em Sousa, no dia 17 de dezembro,
último, anteontem, né? À noite, o evento foi bastante prestigiado por servidores aqui do campus do IFPB, por moradores da comunidade de São Gonçalo e também por diversos amigos nossos daqui da cidade de Sousa, né? Então o evento foi bastante gratificante, conseguimos vender bastantes exemplares também no dia, né? E também estamos programando outro lançamento também oficial no distrito de São Gonçalo, no dia 4 de janeiro de 2014, no período diurno. O evento vai ser realizado no, na área de lazer Evas Bar. É um local histórico também onde funcionou o setor de HPS do Denox nas décadas de 1930 a 1980.